Papà. Ah, questa è molto buona. Thank you.
És o fantasia de tomar banho? É beber água?
Yeah, I don't know.
¿Te gusta verlo bañarse? ¿Has visto? Se acostó. Yeah.
bem-vindos ao maravilhoso mundo de Backwaters em Campo. Thank you.
murciélago. Murciélago ahí, mira. Te quita la mano para guiar ella. Raquel, tu tens que ajudar. Tens que ajudar, tá bem?